O nematóide, ele é um verme parasita que entra pela raiz da planta, absorvendo todos os nutrientes e a água que você joga no solo. Então, ao invés da sua planta desenvolver, quem desenvolve é o verme que vai virando essas pelotas assim, ó, porque eles vão engordando, enquanto isso a planta vai ficando desnutrida e correndo risco de morte. Então, toda vez que a gente percebe que tem esse verme nematóide por aqui, a gente corta a raiz, joga a raiz contaminada fora. E depois a gente coloca aquele substrato uns 2 dias no sol bem quente o dia inteiro para poder matar qualquer tipo de verme. E a gente usa também o Provermin, que é vermicida, larvicida e ovicida, porque se tiver ficado algum vestígio ainda de nematóides por aqui, com esse Provermin mata tudo. E aí depois a gente replanta a copa da planta e ela volta a ficar lindona novamente. Se gostou, deixa um joinha, compartilha e também se inscreva aqui no canal Suculentas do Isso do Bem para mais dicas como essas do vídeo de hoje.